Oi, gente, eu sou Tatiana Roque e hoje a gente vai continuar a série dos livros falando sobre populismo. Um livro que foi publicado há pouco tempo, do Pierre Rosanvallon, chamado O Século do Populismo, e vai ser apresentado pela professora do Departamento de História da UF, Angélica Miller. Oi, Tati, é um prazer estar aqui com você no seu canal. E eu gostaria então de contribuir apresentando um livro que saiu esse ano do historiador e sociólogo, professor do Collège de France, Pierre Rosanvallon, que é um dos maiores intelectuais franceses. Ele tem se dedicado aí desde os anos 90, mas mais precisamente a partir dos anos 2000, a, na verdade, analisar a natureza do fenômeno democrático. Ou seja, ele tem consciência de que é um conceito bastante instável, mutável, mas é justamente nessa instabilidade ou nesta indeterminação democrática, como ele diz, né, que leva a democracia às limites, é que ele pode traçar uma teoria democrática do populismo. Por dentro dessas contradições da democracia, ele pode ir ver nascer a ideologia populista, uma ideologia tanto de direita quanto de esquerda. Na primeira parte do livro, ele vai propor então dissecar essa teoria, o que ele chama de anatomia do populismo, analisando através dos seus 5 pilares. Ele propõe um modelo, né? Um ideal tipo aí para analisar as diferentes formas de populismo que se apresentam. No primeiro pilar, bastante conhecido, uma concepção de povo. É aquela divisão entre o nós e o eles, né? Que ele vai chamar de um povo uno, a ideia de uma homogeneização do nós. O segundo ponto, uma teoria da democracia, que tem uma visão bastante polarizada e hipereleitoralista, né? De uma ideia aí de expressão imediata com o povo. A terceira seria uma modalidade de representação, e essa é realmente a encarnação do homem-povo, né? Aquele soberano que vem para dirigir e que representa efetivamente todo o povo, né? Eu não sou um homem, eu sou um povo, como já disse justamente um populista bastante conhecido, Jorge Eliécer Gaitán, colombiano nos anos 30. O quarto item é uma política e uma filosofia da economia, ou seja, aí que ele entra com a questão do nacional protecionismo, né? Uma visão um tanto soberana da reconstrução da vontade política, mas uma atenção voltada sobretudo à segurança da população. E por fim, né, o que ele designa, que é, eu acho, a faceta mais conhecida, um regime de paixões e emoções, onde ele vai estar lidando e mostrando, sobretudo, a questão da cólera e do medo, que são motores afetivos e psicológicos que servem aí para adesão, né, ao populismo. Né? Trabalha com a cólera de não ser reconhecido, tem toda uma questão do ressentimento, acho que essa é a faceta mais conhecida. A segunda parte do livro, ela é dedicada a verificar os momentos na história em que esse modelo que ele traçou na primeira parte apareceu. O primeiro momento trata do segundo Império Francês, ou seja, do reinado do Napoleão III, ali na metade do século XIX, que ele vai estar traçando essas características do bonapartismo. Um segundo momento importante para o Pierre Rosanvallon se dá no final do século XIX, início do século XX, no momento de o que ele chama uma primeira era da mundialização do período industrial. Né? Então ele vai localizar movimentos políticos tanto nos Estados Unidos quanto na França. Para chegar, enfim, ao terceiro momento, mais conhecido, é claro, que ele intitula de Laboratório Latino-Americano. Ou seja, como que o populismo floresceu na América Latina, essa América Latina que apresentava características comuns, ou seja, que importou o modelo, os modelos, né, institucionais, tanto da Europa quanto dos Estados Unidos, mas que a vida política ela acaba sendo muito marcada pelas ligações sociais com o latifúndio. Então é ali que, nos anos 30, quando começam as industrializações, ele vê florescer e ele apresenta, então, dois casos. O caso colombiano, com Eliécer Gaitán, e, sobretudo,
o caso de Juan Perón na Argentina. Ele ainda explica como teve a origem dessa noção de populismo, que, na verdade, é constituída nos anos 60, né, como forma aí dos analistas da realidade latino-americana denominarem esse fenômeno, porque esses líderes não se auto-intitulavam populistas, né? E aí ele cita para o caso brasileiro os nomes, né, dos analistas que ele trabalha, Fernando Henrique Cardoso e Francisco Véfor. E ele vai terminar, então, a segunda parte do livro com um capítulo dedicado à questão da história conceitual das formas, né, de democracia limite que ele aponta. Na verdade, história conceitual, talvez eu acho que é o texto mais conhecido dentre os historiadores no Brasil, que é a sua aula inaugural do Collège de France. E essa é a grande contribuição de Pierre Rosanvallon como historiador, né? É um autor que trabalha extremamente com questões conceituais. E ele então vai mostrar as que ele chama das aporias, né? Ou seja, aquelas contradições insolúveis da democracia, a questão da democracia representativa, a questão da definição do regime de igualdade, para chegar no último ponto, onde ele vai mostrar as três famílias de democracias limite. Eu acho que para nossa conversa aqui, a gente vai apresentar uma, né, que é a questão da democracia polarizada, porque é dentro dessa democracia polarizada é onde se localiza o populismo. Rosanvallon, então, vai construir como esse populismo ele se desemboca paulatinamente numa democratura, né? E esse conceito que ele utiliza já é um conceito que inclusive se encontra no dicionário, né? Ele aponta aí o dicionário Le Petit Robert de 2019, em que conceitua como democratura um regime iliberal que conserva formalmente os hábitos de uma democracia. Ou seja, então, o que o Rosanvallon está fazendo, ele está se propondo compreender como a democratura se desenrola dentro de uma democracia, porque não há necessariamente, não opera uma ruptura formal, como por exemplo um golpe de Estado, né? Ele vai mostrando como a questão da polarização e da politização das instituições vão se fazendo, né? Vai mostrando que diferente de outros momentos, você não censura a imprensa, mas você tira a verba publicitária, né? Como é que você vai reorganizando a sociedade, né? Tomando por base um modelo de irreversibilidade, que ele chama. Ou seja, através das mudanças constitucionais, através dos plebiscitos frequentes, a chegar às eleições que são indefinidas, sempre mostrando, né, que esse povo uno e este homem-povo são portadores da verdade de uma nova moral e de uma nova era. Então, por que um modelo de irreversibilidade? Porque é ali, então, que se passa de uma democratura para uma ditadura. O Rosanvallon vai fazer uma conclusão em que ele vai propor o espírito de uma alternativa. E eu vou deixar uma frase muito pequena, mas que é simbólica dessa questão e desse conceito de democracia, que ele acha que é forte e que é só através da democracia que se pode se sair da situação de um populismo. Ou seja, ele diz que poder não é uma coisa, poder é relação. Obrigada, Angélica, acho que foi super sintético. Logo no início, você diz que ele chama de ideologia o populismo. Queria entender isso um pouco melhor e também como ele dialoga com o pensamento da Chantal Mouffe e do Ernesto Laclau, que a gente conhece mais aqui na América Latina, né, justamente falando de populismo. Como ele explora muito essa relação com a América Latina e com a Argentina, queria saber o que, é que ele fala disso. Ele está definindo, sim, o populismo como uma ideologia, assim como ele define o liberalismo, o socialismo, o comunismo, e ele já entra para valer, né? Ele diz que, ao contrário dessas outras ideologias, o populismo ele não é dotado de nenhuma obra de envergadura que o sustente. Então já vem aí a primeira polêmica, embora ele vá citar, na verdade, um certo número de intelectuais que
tem ajudado a fortificar um populismo de esquerda no século XXI, onde ele destaca, sem dúvida nenhuma, as contribuições e a obra de Ernesto Laclau e Chantal Mouffe. Essas contribuições, elas aparecem no livro todo e ele também recheia o livro com vários exemplos da atualidade, sobretudo, que para ele é um prato cheio, com toda a produção de jornais e de imprensa, sobre a França insubmissa do Jean-Luc Mélenchon e também com a questão na Espanha com o Podemos. O que é interessante, até para vou fazer uma citação muito breve para dizer que está aqui e documentado, quando ele se refere, ele tem toda uma questão sobre, uma parte sobre os partidos políticos e a questão das eleições e levanta os problemas referentes a isso. E aí ele cita o Laclau, uma referência, como ele diz, intelectual dessa esquerda, quando, numa entrevista para um jornal em Buenos Aires, em outubro de 2011, ele diz que uma democracia, e citando o jornal, e portanto o Laclau, uma democracia real na América Latina deve ser fundada sobre a reeleição indefinida. Então aqui a gente já vê o quanto é problemático. É tão problemático que a própria Chantal Mouffe, em maio de 2020, publica uma coluna, no Le Monde Diplomatique, e eu recomendo a todos que queiram saber mais dessa discussão, ler também o artigo da Chantal, desmerecendo aí, dizendo que o Rosan Valon recorre a clichês que caracterizam o populismo, que ele acaba manipulando os autores para defender a sua tese. Enfim, eu acho que é uma questão chave aí que alimenta a base da discussão. Uma segunda pergunta tem a ver com o que você chamou aí de democratura, que é um conceito do livro, ou seja, essa dissolução das instituições democráticas. E eu queria fazer uma relação com o Brasil, porque a gente viveu o golpe, de 2016. Ele não deve falar disso, mas imagino que você tenha feito algumas associações nessa direção. Então, eu queria que você explorasse um pouco mais essa relação com o Brasil. A analogia, é o tempo todo, desde o início do livro, Acho que tem um ponto que para o leitor pensar no caso brasileiro, Quando ele diz que essa passagem da democracia para a democratura, ela vai indo aos poucos e que normalmente não tem um golpe, Bom, com certeza é uma narrativa em disputa, mas na minha leitura como historiadora do tempo presente, para mim fica muito claro que em 2016 aconteceu um golpe institucional no Brasil, Mas o que vem acontecendo desde 2016 até hoje, aí sim eu acho que nós estamos nesse lento processo, Às vezes nem tão lento assim, que eu chamaria, inclusive o próprio Rosan Valon utiliza o termo, mas eu já coloquei esse termo num dos textos que publiquei, esse período parece um período muito de entropia política, aí remetendo para o início da Primeira República, quando o Renato Lessa caracteriza, um período de entropia, e me parece que a gente está vivendo um novo período de entropia política. E claro, todas as questões vão se delineando à medida que você vai lendo o livro, a começar pela própria eleição de 2018, já bastante complicada. Um outro ponto que eu queria levantar, que eu acho interessante, que poucos analistas falam do nosso contexto, o fato da demora ou da falta de conjuntura para o Bolsonaro criar o seu partido, mas pouco se questiona o quanto ele não quer ter um partido político, já tão em xeque para esta democratura, E a gente vê o desmanche gradual das instituições, a gente poderia dar inúmeros casos nesse ponto. A questão, por exemplo, que ele vai mostrar lá no bonapartismo já, da liberdade de imprensa ou da censura, e que aqui a gente não tem uma efetiva censura como teve com o AI-5 durante a ditadura, mas que a gente tem essa questão de uma restrição, sobretudo econômica, nos meios de comunicação, para fazer esse afogamento. Em outro momento ele fala de um moralismo protestante nos Estados Unidos do início do século XX, E aí eu penso nos pentecostais que vieram nesse momento para o Brasil também, e aqui a gente tem um moralismo religioso muito grande. E
por fim, é claro, a ideia de homem do povo, né? Eu acho que aí a gente não precisa, para encerrar aqui, eu só vou fazer lá a grande frase do Jair Bolsonaro, que é eu sou a Constituição, ou seja, a ideia de homem-povo está formalizada nessa questão. Então, o tempo todo, o leitor brasileiro está vendo em diferentes momentos e pode fazer essas correlações. E, finalmente, no final, você mostrou, né, que para ele a democracia é um processo, né? Então, existem limites e que a saída seria aprofundar a democracia, né? Ou seja, para se contrapor àqueles que parecem colocar em marcha um projeto de menos de democracia, não basta voltar ao que era antes, a gente precisa de mais democracia. Né? E isso já é um longo trabalho do Rosan Vallon, o livro que eu conheço até mais dele se chama justamente Democracia Inacabada. Né? Então, essa ideia de que a democracia nunca está pronta, né? Ou a contra-democracia, ele tem explorado muito esse conceito. Então, queria que você desenvolvesse um pouco mais isso. Né? Como seria esse processo, então, de aprofundamento da democracia? Se ele dá sugestões, porque é uma parte muito interessante do livro e da obra do Rosan Vallon. Por fim, ele vai falar mesmo que a saída é uma refundação da democracia, o aprofundamento dela, né? E nesse sentido, ainda uma parte muito conceitual, né? Ele vai continuar num modelo ideal, e aí a gente deixa para o leitor pensar também um pouco no que é viável, não, né? Porque ele fala que a saída é multiplicar as modalidades e as expressões da democracia, né? Que isso é uma construção intermitente entre os representantes e representados. E que isso só pode ser feito através do que ele denomina como uma democracia interativa. Ou seja, uma democracia que coloque dispositivos permanentes de consulta, informação e prestação de contas. E é claro que, lendo isso faz lembrar a gente aqui no Brasil, né, da Lei de Acesso à Informação de 2011, que em vários momentos está sempre perigando desaparecer do nosso horizonte aqui. Mas ele ainda fala que, para isso, a gente precisa sair de uma democracia de autorização, que seria simplesmente essa questão das eleições, ou seja, dar a permissão a alguém governar, para uma democracia de exercício. E aí que eu acho que é muito conceitual e muito de ideal tipo, né? Ou seja, reformulação de princípios dessas relações de governantes e governados. E para isso ele propõe três princípios, que é a noção de lisibilidade, ou seja, é mais do que transparência, é que essas ações sejam lisíveis, né? A questão da responsabilidade e o terceiro item que ele coloca, a capacidade de reação e resposta de governante e governado. E claro, nisso tudo ele prevê ainda que se chegue numa democracia de confiança, né, baseada tanto na integridade quanto, né, de sempre os agentes públicos estarem apoiados na verdade. E ele fala que isso vai para além do poder executivo e de todos aqueles que exercem uma função pública, inclusive aqueles que exercem uma função pública de regulação, no caso, sobretudo, da magistratura. Então, são esses os princípios e os conceitos que o Rosan Vallon coloca nesse livro, que é uma leitura instigante e que faz a gente pensar muito no nosso tempo presente. Se você gostou, curta, compartilhe e se inscreva no canal, que vem mais vídeo por aí.